Dia 26, o Brasil vai parar. Em toda e qualquer cidade do território nacional, terá um aparelho de TV ligado para assistir o que vem a ser o maior e mais surpreendente reality show da história da televisão mundial. As personalidades mais irritantes são capturadas nas portas de suas casas e levadas rumo ao desconhecido. Os participantes são monitorados 24 horas por câmeras e homens fortemente armados. Os participantes são expostos ao frio, fome e à dor, num jogo de vida ou morte em que as regras são brutais. As disputas vão ser acirradas em gincanas pra lá de bizarras. Roleta russa. Os participantes já estão tudo ali alinhados. Vamos começar. Não. Fala, playboy, é tu agora, hein? Agora é tu, viadinho. Porra, tá torcendo pra tu morrer, ô desgraçado. Porra. Encosta a cabeça aí, vai. Encosta a cabeça. Encosta a cabeça, porra. Porra, aí ó, fala aí ó. Mãe, pelo amor de Deus, mãe. Paga essa porra, mãe. Pelo amor de Deus, mãe. Pega aquele meu dinheiro que tá no Caribe. Pega aquela grana, paga logo, mãe. Preparem-se, está chegando a hora. O bicho vai pegar. Dia 26, o mais aguardado reality show da história da televisão mundial. Sequestro dos Artistas. Só aqui, na Rede Depre.